Tá o dedo da mãe. Fala aí, Coco Girl. É americana agora, hey. Yeah. Para! Okay. But I'm looking for this song and I sing to you guys. Hope you enjoy. Ninguém tá entendendo nada, mãe. A não ser que tenha alguém fluente em inglês aí. Probably no. But it's okay. Ô, mãe, para de falar inglês! Choose. Para, vou mostrar teu rosto. No. Tu para. Don't look my face. Gente, em maio a gente vai mostrar o nosso rosto, tá? Fica a dica logo, vocês ficarem ligados aí no canal. I'm Choose Euphoria, by BTS, JK Solo. Para de falar inglês! No, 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 Samantha, sitting happy. What is it, Johnny, Kum, Dad, and Jagin? What I guess, so you're gone, jogging, Monji. Hook, shoot, again, don't, so again, Gonji. Come on, so my game, put in, Shingiru. Then keep on, go set a priori. So, my condition, hey, bo, can you?